A Escola Maria do Carmo, que faz parte do Estado, uma escola estadual aqui do município de Rolim de Moura, está fazendo hoje uma homenagem, na verdade, para os servidores que fazem parte do Sentinela, que fazem parte da luta, que estão à frente da luta contra a Covid-19 aqui no município. Uma homenagem através de depoimentos, cartas, redação, também é um projeto da escola, que é incentivar através dessas homenagens a leitura, para que o aluno possa um pouco mais se dedicar à redação também. E a gente vai conversar com a Elisângela Xavier, que faz parte do Sentinela, que falar um pouco mais dessa importância dessa homenagem de hoje. Elisângela, uma homenagem que para vocês com certeza tem uma importância muito grande, devido toda a batalha que vocês enfrentaram e continuam enfrentando hoje contra a Covid-19. Com certeza. É uma lembrança que vai ficar para sempre. A educação, ela é um caminho importantíssimo, para a saúde, para a qualidade de vida. E a escrita, ela é fundamental para isso. Então, a gente está muito comovido com essa homenagem, com essa lembrança, e aonde culmina também com o encerramento da atividade da Unidade Sentinela, que hoje é o nosso último dia, estaremos atendendo até o meio-dia, e depois nós vamos começar a organizar o setor para esse encerramento. Então, ela culmina com o final de uma trajetória, começo de outras trajetórias, mas ela culmina essa atividade dessa escola maravilhosa, esse contato da coordenação, da direção que fez com a gente. Então, nós estamos muito gratos por ser lembrados, porque foi uma luta muito desigual, digamos assim, Uma luta muito desigual, onde a gente lutou contra aquilo que a gente não conhecia direito, Então, nós estamos a um primeiro passo do controle da doença, nós não vencemos essa doença, é um primeiro passo para o controle, E a gente está muito feliz, muito agradecido com essa lembrança da escola, com esse projeto da escola, que está sensacional, Resgata a escrita, resgata, eu acho que trabalhar o sentimento, De lembrança, de gratidão, e nós estamos muito agradecidos, Isso culmina com a parte da nossa trajetória. Angela, como se fosse uma medalha de honra, Porque é uma guerra que ela deu uma amenizada, mas continua. Exatamente. Então, isso daqui é um reconhecimento. Eu acho que isso não tem preço. Não tem preço. E eu acredito que isso vai ficar marcado na vida desses jovens, De terem participado de um projeto importante, e isso vai junto com eles para o resto da vida, E quem sabe daqui não sairão grandes homens, grandes mulheres. Os alunos produziram essas cartas, primeiramente entre eles, e posteriormente a gente escolheu um órgão do governo para que a gente pudesse estar direcionando essas cartas. E desde o início nós já pensamos no Sentinela, devido ao grande trabalho que eles vêm desenvolvendo dentro da nossa comunidade rolimorense. E assim, a gente achou que eles merecem essa homenagem, devido ao serviço prestado, devido às dificuldades que eles passaram durante essa pandemia, estiveram à frente e nós direcionamos então essas cartas a eles. E hoje, com bastante emoção, nós queremos estar homenageando esses servidores e entregando essas cartas nas mãos deles. E a gente está bastante emocionado. Aproximadamente quantos alunos participaram desse projeto? Porque são vários alunos. Sim, em torno de 213 alunos, mais ou menos, participaram desse projeto. Infelizmente, algumas cartas foram selecionadas para ser direcionada, e outras vão ficar em exposição aqui na escola, para que a gente possa ter aí o registro desse evento nesse ano de 2021, e tão importante, para toda a humanidade que viveu e passou por isso. Então, a gente vai direcionar algumas cartas, porque chegou servidores a ter 10 cartas direcionadas a ele. Então, a gente achou assim que eles merecem receber todo esse carinho e essa atenção, e algumas vão ficar no memorial da escola. O projeto Todo Dia de Ler, ele vai incentivar os profissionais de saúde, mesmo com a unidade Sentinela desativada, para eles continuar nos atendendo e oferecendo um bom serviço para a população. Você, quanto aluno hoje, o que você acha da Sentinela estar sendo desativada? Você concorda com isso? Qual é a sua opinião? Eu concordo, devido ao avanço da vacinação, o Sentinela não está recebendo quase pacientes, e esses pacientes serão
transferidos para as unidades básicas de saúde e as UPAs. Então, assim, se voltar a grande contaminação da Covid-19, o Sentinela será reativado. E qual foi o servidor que você homenageou na sua redação? Eu homenageei o farmacêutico do Sentinela e eu acredito, assim, que será uma boa representação para ele, uma lembrança que ele terá nos próximos anos.